Vejo que minha vida é sempre um engajamento. O que me interessou o tempo todo foi mexer no estabelecido, minorar as diferenças e o peso, né, das desigualdades sociais, né? É um prazer grande, viu? Falar com a mídia ninja. Meu nome é Helena Inês, né? Um nome duplo, já sugerido por Nelson Rodrigues, que é um nome trágico. Uma Helena, que é também Inês, né? Talvez no próprio nome eu já traga assim, uma carga dupla, né? Individual e social. Como ele fala, uma Inês que foi amada por um povo, né? E Helena amada por um homem. Então acho interessante isso, essa observação sobre o nome. E nada machista do Nelson Rodrigues. Pior é que eu tenho pavor da velhice. Pavor da velhice! Eu comecei super cedo, né? Com 17 anos de idade já, entrando com Glauber, né, que nessa ocasião, como eu também, tínhamos 17 para 18 anos, descolonizar Salvador. Isso no final dos anos 50. Ainda era uma Salvador muito escravocrata. Eu conheci também escravos que adoravam minha mãe. Já eram escravos velhos que tinham visto minha mãe em criança, né? Tinham sido escravos da fazenda de meu avô, que tinha sido também governador da Bahia. Isso no começo do século XX, né? Aquela Salvador e eu, né, entramos num diálogo que termina agora comigo falando com vocês, né? Finaliza. Então, essa seria uma apresentação nada prática, um tanto fragmentar e poética, mas essa pessoa que se tornou homenagem no Festival Tiradentes e que tem um troféu com o nome dela, né, para ser entregue a mulheres, né? Então, eu preciso também da ajuda das mulheres, né, que eu represento nesse troféu, para entender a mim mesma. Existe nesse momento essa irmandade muito grande, porque sabemos que estamos vivas e ainda com clitóris, porque lutamos. Não sei o que vai ser o cinema brasileiro agora. Houve uma mudança radical, radical. Eu fiz filmes com essa agência Ancine funcionando de um jeito. Agora você não sabe o que isso vai acontecer. A Ancine foi extremamente bem elaborada. Foi uma das coisas mais interessantes do governo Lula, não é? Nos primeiros anos. Foi extremamente bem feito. Quem soube aproveitar a Ancine fez seus filmes. A verdade é essa. Acho que o nosso grande momento para crescermos agora será uma autocrítica feminina. Principalmente que somos artistas, né? Temos uma responsabilidade maior, né? Porque falamos com pessoas. Nós temos que conquistar o nosso espaço com grande valor, vendo tudo, uma amplidão enorme, eu acho que, de visão, e não pequena, cosmogônica. Vamos ver a mulher na cosmogonia, muito maior, né? E quando eu vejo estatísticas, eu não vejo loucura. Isso me assusta. Na arte, sem loucura. Então é crescer, crescer, ver isso maior. Ver maior. Maior. Não é? Acho que é isso, é um momento de reflexão. A luta agora é a reflexão. Existia uma violência muito grande, entendeu? E
existe de uma outra maneira. Eu quero, quero reinventar essa violência com amor. É isso que eu proponho em Halé, uma reinvenção da violência pelo amor. É isso aí, um grande beijo, viu? Muito amor. Viva a mídia ninja!